Fala galera, espetando no meu canal de DJ Zen, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Esse é o Testory Over the Night. Essa música é meio complicada, né? De a gente mixar, tem vezes que a gente se esquecer, acaba errando, e aí a gente tem que apelar, mixar mais lá na frente. Então eu vou mostrar aqui pra vocês, né? Porque ontem, na própria live, eu caí na cilada também. Ontem eu tava mixando com uma música que também eu não conhecia, então tinha todo grau de dificuldade, sem falar que é a primeira vez que eu tô mixando ela em vinil, ok? Na verdade, esse vinil é do meu amigo Anderson Soares, o cara que é muito bom, né? Ontem ele era pra estar na live, mas infelizmente não deu pra vir, ok? Mas se Deus quiser, qualquer dia ele vai vir aqui e vai dar um show aqui. O cara é bom, muito bom mesmo. Então, hoje nós vamos fazer aqui a mixagem em vinil do Over the Night, né? Vai ser a revanche, né? Já que eu lá na live não fiz bonito com essa música, beleza? Então vai ser a revanche hoje, vou mostrar aqui como é que a gente vai fazer. Já fiz ela, mas no CDJ é bem mais fácil de fazer, né? Mas hoje no vinil eu vou mostrar como é que se faz, beleza? Então vou mostrar aqui logo o segredo dela aqui do início, né? Para você jogar o Over the Night, você apenas vai achar o pitch, claro, né? E aí você pega bem do comecinho aqui, ó. Esse. Então você pega bem nessa vozinha dela aqui. Quando você for contar, você adiciona uma letra entre cada batida. Então vai ser I1, I2, I3, I4, I5, I6, I7, I8. No I1 é que você vai jogar. Beleza? No I1. Quando você for perceber que a próxima vai ser o I1, você joga na letra I, tá? I, I1. Aí você joga, beleza? Tá? Então tem que ser jogado no comecinho ali do compasso, sendo que você vai jogar na letra I. Então, na verdade, ela vai estar entre a oitava e a primeira. Então ela vai estar entre batidas, ela não vai estar em cima de uma batida, ela vai estar entre uma. Então para você marcar esse intervalo, você adiciona uma letra. No caso, eu gosto de falar a letra I. Aí você fala o que você quiser, tá bom? Então cada qual tem os seus métodos, né? Então o meu método é esse, quem quiser me acompanhar no meu método vai fazer bonito. Se tiver outro método que faça a mesma coisa, o importante é que o resultado seja o mesmo, tá? Independente do método que você esteja utilizando. Eu estou dando a dica. É entre uma batida e outra. É entre a oitava e a primeira. Se você utiliza outro método e der certo, beleza. Ponto para você, beleza? Então eu vou mostrar aqui como é que eu vou fazer. Então, para mim fazer essa mixagem com Master Boy só vai ter 4 compassos no break dela. Então eu tenho que entrar 2 de 8 antes para poder dar certo, porque aqui são 6, beleza? Então entre 2 de 8 lá. Repara que quando ele parar de falar vai ter uma caída na música. Quando tiver essa caída, eu espero passar 2 compassos e jogo no I1, beleza? Então vamos lá fazer aqui agora. Peguei o começo aqui, acho até que tá saindo áudio aí, né? Então vamos lá. Quando ela der uma queda aqui, aí eu vou esperar passar 2 compassos e vou jogar no I1 antes do break, beleza? É, aliás, tem que ser 2 compassos antes do break. Ela vai dar a queda aqui agora. Quando ela der essa queda no som, que vai ficar um pouco mais de silêncio, aí vocês vão contar 2 compassos e jogar no I1. Deu a queda. Eu vou contar já o último compasso para poder jogar no I1, beleza?
E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8, e 1. Só vai manter o pitch agora. Essa foi a mixagem de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tenham aprendido aí a manha da largada do Testore, né? A música que deixa muito DJ com a calça justa, né? Não é à toa que ontem também passei um sufoco para mixar ela, tá? Tá? Então é isso aí, tá, galera? Então, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no meu canal, beleza? E se vemos no próximo vídeo, se Deus quiser, beleza? DJ Zeni fica por aqui. Fui!